ciclo da vida e da morte continua. Nós viveremos, eles morrerão. Se você gosta do meu trabalho, se você gosta de me assistir aí todo dia, deixa um like, deixa um salve aí nos comentários pra estar fortalecendo. Tamo junto! Opa! E aí, beleza? Big aqui. Bom, essa partida aqui eu estou jogando de Nasus. Eu caí contra um Aatrox. Cara, o Aatrox tá jogando de Flash Ghost. É a primeira vez que eu vejo na minha vida o cara pegando Flash Ghost pra jogar contra o Nasus. Eu já fiz isso aqui jogando contra Darius. Eu já fiz isso, a mesma coisa que o Aatrox fez aqui, mas contra Darius. Vai ser interessante. Contra Aatrox, como é uma matchup que você apanha, independente do que você fizer, eu prefiro vir upando E. E com o Aéreo ou Cometa, eu prefiro o Aéreo, porque o Aéreo é 100% de chance que vai pegar. O Cometa tem chance de não pegar no inimigo. Bom, não sei onde tá o Aatrox. O Aatrox ficou esse tempo todo... Ele perdeu 3 minions pra tentar me surpreender. Aqui ele perde essa troca. Ele tá sem o Q dele. E apoiando pros meus minions. Mesmo que ele seja uma troca, ele vai perder essa troca. Já começa que o nível 1 do Aatrox não é muito forte. Tá interessante esse cara jogando. Tá estranho e interessante. Bom, como ele não tem TP, então dá pra usar um pouco mais as trocas contra ele. Bom, a parte ruim é que eu não peguei nível 4 por causa disso. Precisei flechar, senão quem ia se ferrar era eu. A troca ele jogou bem. Aquela troca ali ele jogou bem pra caramba. Ele forçou meu flash. Ele me acerta, tipo, se o Aatrox me acerta o W, eu me ferro muito. Não tem muito o que fazer. Bom, a Wave não vai bater na torre. Eu tô numa vantagem absurda contra ele. Mesmo que ele já esteja nível 5, mas ele vai perder bastante minion. Ficou, a catapa dele ficou viva, então vai ficar muito tempo aqui a Wave comigo frisando ela. Ele vai perder mais de uma Wave. Só que eu vou ter que dar uma limpada aqui, porque senão vai ficar muito minion pra eu tankar. Eu preciso segurar a Wave aqui, mas eu tenho, não posso deixar ela chegar ao ponto de bater na minha torre, senão não adianta. E também eu não posso perder tanta vida enquanto a Aatrox não tá aqui. A melhor coisa é que ele não começou com o escudo de Doran, isso aí já faz uma diferença absurda. Essa catapa eu vou ter que pegar ela no E. Só no E, não tem outro jeito.
Se eu tentar chegar perto dela, eu morro. Cara, se eu tivesse nível 6, eu podia dar um all-in. Pronto, era isso que eu tava esperando. Só tava esperando meu nível 6 pra poder dar o all-in nele. O Aatrox, ele gasta o Q dele na wave. Cara, você tem toda a liberdade do mundo pra ganhar dele. Obviamente, né? Depende de como tá a sua vida, como tá a vida dele. Mas é uma boa oportunidade. Aatrox, ó, vamos Aatrox, o Darius, o Show, campeões assim que o Q é muito importante, se eles gastam na wave é uma oportunidade boa pra você trocar. Eu vou fazer o quarta cura de AP, que aí eu já anulo muito do boneco. Vou dar muito poke e ainda vou ter um quarta cura já contra ele. Aí o importante é ficar numa distância que o Aatrox não consegue. Tipo assim, pra ele acertar o primeiro Q em mim, ele tinha que usar o E dele. Que aí eu só tomo o primeiro Q e não tomo os Qs em sequência. Perdi o XP da catapa. Mas eu não podia de forma alguma tentar segurar, pegar aquela catapa ali, mesmo no E. Eu tava sem ult, o Aatrox só vira pra cima de mim e já era. Ó, se eu vou pegar esse minion no Q, é muita chance do Aatrox me dar o primeiro Q sem precisar usar o E dele. É o que eu falei. Se ele acerta o primeiro Q sem usar o E, a chance de eu tomar um combo é gigantesca. Tá bom, tirou as duas spells. A eternidade está além do seu alcance. Cara, nem precisava da minha ult. Como eu gastei o E pra puxar o wave, eu não tinha meu E pra ajudar no dive no Nunu. Porém, o correto era eu ter tancado a torre. Só que o Nunu pegou o agro antes disso. Mas eu também, se ele não pega o agro, não dava tempo do Aatrox ter dado B. Tinha essa possibilidade. Bom, já temos isso. Começar agora a nossa trindade. Bota Ioniana já ajuda demais. Aatrox, é bom que ele gastou com poção com refil. Cara, só o fato dele não ter começado com escudo de Doran já dá muita diferença. Porque o campeão que começa com escudo de Doran contra o Nasus upando E já tira muito potencial. Bom, a partir de agora, só upo meu... Putz, mano. Eu fiquei prestando atenção aqui, o Aatrox deu a volta. O Aatrox deu o gank por trás da nossa jungle. Eu tinha que ter... É porque, sei lá...
Eu não esqueci que eu precisava pingar isso. Porque eu vi ele dando essa volta. Tá bom, filho. Não adianta ficar pingando, não. Já foi. O cara quer ficar pingando a play que já aconteceu, velho. Não adianta. É, agora que o corta-cura vai fazer a diferença. Pronto, ó, o Veigar pegou uma kill e já descontou a morte dele pro Aatrox. Facilitou muito minha vida o Aatrox não tá jogando nem de TP, nem de Ignite. Essas duas spells são muito piores do que o Ghost pra enfrentar ele. E a morte existe imortalidade. Ó, cura reduzida, 315. Naquela troca pode ter certeza que o corta-cura fez a diferença imensa. Esse jogo, mas, tipo, conforme o jogo for passando, eu vou ter que trocar pra bota galvanizada. Vou focar em levar a torre. Vou aproveitar que o Aatrox desceu. Não vou ficar correndo atrás dele pra perder tempo enquanto eu posso estar levando uma torre de graça. Pô, mas o Nunu pegar esse gold comigo, pra mim não é bom. Pra um Nasus pegar essa vantagem sozinho faz muito mais diferença. Bom, agora resetar, fechar minha trindade, tendo trindade. Trindade corta cura. Tem uma boa chance de enfrentar a Briar e o Aatrox no 2v1. Já tô numa boa vantagem. Se eu não tivesse pego a L e outra runa que ajuda muito, quanto essa compra aqui seria muito boa, era o ímpeto. Só que eu peguei o Aedip só pra ser bem chato pro Aatrox na fase de rotas. Se eu buscar com o Aedip é muito dano, se ele tá sem escudo de Doran, ele se ferra bastante. Agora eu preciso focar full em stackar no Q. Agora é só stack no Q, não ficar usando mais o Gwena Wave. Com a Trindade fechada, até consigo tomar uns combos do Aatrox, que eu recupero a vida só com a minha passiva, com roubo de vida. Aí dá pra estacar melhor e não precisar ficar gastando meu E igual doido. E perdendo stack. Cara, a ult da Soraka salvou, tá? Ah, como já fez diferença eu ter pegado a torre sozinho. Fechei Trindade, fiz 2v1. Oh.
E se eu levar essa torre aqui ainda, nem se fala. Cara, ele vai gastar smite aí. Se ele não tiver pessoal, altos e ferra. Bom, agora tem bem menos chance da Briar. Querer ficar gankando top, que ela veio e morreu no 2v1. Eu acho que eu já vou fazer coração de defunto de segundo item. Coração de defunto tá, eu tô achando extremamente forte pra nós atualmente. Aqui é gente demais. Aqui, o Zika que eu não consigo me mexer. Eu tomei muito arremesso ao ar ali. Tomei um empurrão do... Como é que é o nome? Do E da Briar. Eu ferrei bastante coisa besta. Ué, será que o Veigar não levava não? O R dele já tá nível 2? Eu acho que talvez se ele arriscasse ali. Eu caminho através das eras. Aí agora o que eu posso fazer logo é uma coração de fundo, não, coração congelado. A compa inimiga tá foda e coração congelado vai ser extremamente forte. Principalmente pra Briar faz uma diferença absurda. Bom, o Aatrox pula a parede, não adianta ficar correndo atrás dele. A vida faz parte de um ciclo. O seu acabou. A partir de agora é só ficar que nem eu falei, ficar estacando. Tudo que for possível ficar estacando. Bom, tô dois níveis na frente do Aatrox. Bom, não é possível que ninguém vai vir me segurar no top. Caraca, pegou em mim. Eu vou ter que lutar aqui. Pô, eu não botei fé que a ult da Briar me pegaria ali. Putz, eu parei pra dar o W, velho. Eu acho que se eu só continuo correndo, eu saía vivo. Tenho quase certeza. Não, o Smolder destacou. O Smolder destacado já é, não tem nem o que fazer. O boneco dá um dano absurdo. O
E depois ainda tem que trocar essa bota, porque o time inimigo, quase todo mundo só dá dano em auto-ataque lá. Vale muito a pena eu trocar. Até um... Cara, Dança da Morte esse jogo aqui pra mim fica muito forte. Bom, a partir de agora eu vou ficar full no bot, porque o que tá vivo é o Baron, 3 minutos pra nascer drag. Sempre jogar contrário ao objetivo. Ainda mais porque você não tem TP, você não vai conseguir chegar na luta. Pouco dano, graças a Deus. Bom, tanquei o que deu. É, o Aatrox pegou counter, pegou spell até pra tentar me parar, mas não deu muito certo não. Pô, eu só não consegui sair vivo disso porque eu tive que irritar a torre. Se eu não, se eu conseguisse irritar a Briar antes, eu sairia vivo. Mas eu era obrigado ali a focar na torre. E eu vou fazer uma Dança da Morte mesmo, porque esse jogo é simplesmente absurdo. O item da armadura me dá um sobretempo muito bom, principalmente num 2v1. Esses 30% de sangramento salva muito, dá tempo de eu me curar pra caramba. Dá aceleração de habilidade, dá AD, dá armadura, dá tudo que eu quero. E agora que eu tenho coração congelado, fica bem mais quebrado. Último item aqui, eu posso trocar esse Orbe do Oblivion pela armadura de espinhos ou até mesmo pelo Randuin. Uma armadura de espinhos seria mais ideal por causa do roubo de vida de alguns campeões. Por causa do Aatrox. Cara, o Aatrox ele tá fazendo build de letalidade, ainda mais contra um Nasus. Essa build dele não vai funcionar contra mim. Ficar aqui e vou ver se eu pego alguém. Putz, pegou a ult nele. Bom, ela vai passar parede, eu não passo parede. Eu não sei porquê, mas eu acho estranho a Briar poder passar a parede. Porque tecnicamente não era pra ela conseguir fazer isso. Bom, eu não queria gastar minha ult, mas aí eu fui obrigado a gastar o Ghost, não sei se compensou a troca.
Acho que era melhor ter gasto a ult do que o Ghost. Mas aí eu tinha o E dela. Bora, Soraka. Dá uma força, Soraka. Pensei que a Soraka ia me deixar morrer ali, velho. Partida boa, mano. Partida boa. Bom, é só isso daí. É, Big Key. Um abraço. Se você gostou do meu conteúdo, não esquece de deixar um like, deixar um comentário se possível. Isso aí vai me ajudar pra caramba a continuar aqui com o YouTube. Um obrigado especial aos membros que estão sempre fortalecendo a gente. E até o próximo vídeo.